boa tarde. Está no ar o nosso Fatos e Notícias e você vai ver como destaque do nosso programa de hoje. Rolandense denuncia descarte irregular de esgoto aqui na nossa cidade. Tráfico de caminhões na rua Reinaldo Massi atrapalha os moradores. Escorpiões são capturados no Jardim Benedito Ferreira. Setembro Amarelo, a busca pela fé pode evitar o suicídio. E você vai ver também os detalhes do assassinato de Danilson aqui da nossa cidade. Daqui a alguns segundinhos, junto comigo. E hoje é nossa quinta-feira, dia 17 de setembro de 2020, iniciando o nosso Fatos e Notícias e trazendo as notícias da nossa cidade e região e que acabam sendo tristes para a nossa cidade. Faleceu nesta quinta-feira, dia 16, José Danilson Alves de Oliveira, aos 58 anos de idade. Ele era policial militar da reserva, ex-prefeito, ex-vice-prefeito, ex-vereador e ex-presidente do NAC aqui da cidade de Rolândia. Danilson foi vítima de golpes de faca por um rapaz identificado como Vinícius, ex-jogador do Nacional Atlético Clube. O crime aconteceu na rua Santa Catarina, esquina com a rua Hugo Maria do Vale, aqui na cidade de Rolândia. Imediatamente após o atentado, ele foi levado até o Hospital São Rafael em estado gravíssimo, com 4 ferimentos perfurantes: pescoço, coxa, couro cabeludo e também a panturrilha. O tórax foi drenado devido à perfuração de pulmão. Segundo o relatório do hospital, uma medicação foi introduzida para a melhora da pressão arterial, porque devido à grande perda sanguínea, ele apresentava uma baixa pressão. Danilson foi entubado, colocado em coma induzido e transferido para o Hospital do Coração, na cidade de Londrina, no início da noite. Ele não resistiu aos ferimentos e faleceu por volta das 10 horas da noite. Em nota, o Hospital do Coração de Londrina disse que Danilson deu entrada no hospital em estado gravíssimo, foi prontamente levado para o centro cirúrgico e passou por procedimento de emergência com a equipe de cirurgia torácica. Contudo, não foi possível reverter o quadro e, infelizmente, houve o óbito. O suspeito do crime fugiu do local, sentido o bairro Caviúna, mas acabou sendo contido na rua Adolf Schaufer, esquina com a Francisco de Paula. Ao ser questionado pelos policiais sobre a possível autoria do crime, Vinícius informou que tinha uma desavença com a vítima e que, após uma discussão, deu os golpes de faca na região do pescoço e perna e se evadiu do local correndo. Diante dos fatos, foi dado voz de prisão ao rapaz e a faca utilizada também foi apreendida. Danilson era presidente de honra do Nacional Atlético Clube, que é o atual campeão da Taça Federação Paranaense de Futebol e também disputará o Campeonato Brasileiro após 20 anos de espera. O velório de Danilson será realizado na Igreja Assembleia de Deus do Jardim Novo Horizonte, hoje, no período agora da tarde. O prefeito aqui da cidade de Rolândia também decretou um luto oficial na cidade em memória de Danilson. Nossos profundos sentimentos de pesar à esposa, filhos, né? E realmente é um fato trágico para a nossa cidade. Muitas pessoas gostavam do Danilson, outras não, por ser um homem da política, né, da vida pública. Às vezes tem muita gente que gosta, outros não, mas o fato é, né, ninguém quer sofrer aí um atentado ou perder a vida desta forma. Lamentavelmente isso aconteceu, reflete aí algum desentendimento que possa ter vindo aí já de algum tempo, né, e isso tudo será elucidado depois que o Dr. Bruno começar nas investigações e também no depoimento do rapaz, né, e depoimento da família também, e provavelmente nós teremos ainda novidades aí neste caso. Nossos profundos sentimentos de pesar aos familiares, mas como eu falei, o velório vai ser rápido, porque não pode haver concentração, aglomeração de pessoas, né, e tem um horário definido,
né, pelo próprio decreto municipal, e o adeus sepultamento também acontece hoje no período da tarde aqui na nossa cidade. Nossa equipe também estará acompanhando todo esse momento. Nossos profundos sentimentos de pesar novamente aos familiares, amigos e companheiros de trabalho do Danilson. Vamos dar um giro de notícias? Vamos lá ver como estão as notícias do nosso Paraná. Uma pessoa morreu e outras três ficaram gravemente feridas após o carro da Secretaria de Saúde de Capanema, no sudoeste do Paraná, capotar na PR-182 em Realeza. O acidente envolveu outros dois carros e um caminhão nesta quarta-feira. O carro transportava três pacientes, dois acompanhantes e o motorista. As seis vítimas estavam retornando de Francisco Beltrão, onde os pacientes faziam hemodiálise três vezes por semana. Um homem de 67 anos estava como acompanhante e morreu após o capotamento. As três vítimas feridas são pacientes. Elas foram socorridas pelo SAMU e levadas para o hospital em Francisco Beltrão. O motorista do carro da secretaria perdeu o controle da direção ao tentar desviar de um caminhão que entrava no trevo de acesso a Santa Isabel do Oeste. O caminhoneiro disse à polícia que não viu o veículo. Após o capotamento, o carro da secretaria acabou batendo nos outros dois automóveis. Um casal de idosos foi agredido durante um assalto dentro de casa em Ponta Grossa. O papagaio das vítimas atacou um deles. O casal de idosos de 81 e 89 anos contou que os três criminosos ficaram na casa por cerca de meia hora. Eram dois homens e uma mulher. As câmeras de segurança da rua filmaram o momento em que os ladrões entram. Um entrou primeiro, enquanto os outros dois sentaram em um banco na calçada. Depois de alguns minutos, todos entraram. Os idosos sofreram violência física e um deles teve ferimentos na mão. Uma das vítimas contou que foi ameaçada com uma arma na cabeça. Um dos assaltantes é conhecido da família. Eles pediam dinheiro e levaram cerca de R$700. Um dos homens e a mulher foram presos. A Polícia Civil autuou os dois por roubo agravado. O outro suspeito conseguiu fugir. A Polícia Militar apreendeu na madrugada desta quinta-feira uma grande quantidade de maconha na Rua Gávea, bairro Morumbi, em Cascavel. Uma equipe da ROCAM se deslocou até o endereço após denúncias de que pessoas estariam traficando drogas no local. Ao chegarem, avistaram três pessoas transportando a carga de maconha em um veículo Monza. Durante a abordagem, quase 100 quilos da droga estavam dentro do carro. Ao realizarem revistas em uma residência, o restante da droga foi encontrado. Após a pesagem, a maconha somou 375 quilos. Os envolvidos, de 23, 21 e 15 anos, foram levados para a Delegacia de Polícia Civil. A Polícia Militar prendeu na madrugada desta quinta-feira um homem foragido da cadeia pública de Cascavel há 6 anos. O foragido foi encontrado no bairro Interlagos, em Cascavel. Os policiais chegaram ao endereço após denúncias de que o suspeito estaria na casa. A residência foi cercada pelas equipes e, ao abordarem o homem, ele estava em posse de uma arma de fogo calibre 38. O homem havia sido preso no ano de 2011, após ser preso pelo crime de homicídio. Ele teria matado a facadas uma mulher no Conjunto Abelha. No ano de 2014, ele conseguiu fugir da prisão e teria ido para o Paraguai. Há poucos meses, teria voltado para o Brasil. Voltou para o Brasil e, ó, chilindró no homem, né? Olha, nós acabamos de receber a informação aqui, a Unipam Bom Pastor informa que o velório de Danilson Oliveira será a partir das 14 horas, das 2 horas da tarde, na Igreja Assembleia de Deus, da Avenida das Palmeiras, 1041, próximo ao Batalhão da Polícia Militar. O enterro está marcado para as 16 horas. Danilson era sargento aposentado da Polícia Militar, como eu falei, e por esta razão será realizada uma honraria militar às 17 horas e 40 minutos no cemitério municipal. Como o Danilson era da reserva, né, da Polícia Militar, e sempre que falece qualquer policial militar, recebem aí as honrarias, né? Então,
às 14 horas, a partir das 14 horas, o velório na Igreja e Assembleia de Deus, que fica próximo ali do batalhão. E logo depois, às 16 horas, o corpo segue para o cemitério municipal aqui da cidade de Rolândia, onde às 17 horas e 40 minutos haverá o cortejo e as homenagens. Como não pode haver aglomeração, a gente pede para as pessoas ficarem, né, distantes uma das outras, mesmo quem for, utilizar máscara, manter o distanciamento social, né, isso é importante. A nossa equipe estará acompanhando o velório, estará acompanhando as honrarias e tudo mais, todas as imagens, para que você de casa possa também acompanhar, né? Então, hoje, na edição do Diário 27, nós estaremos trazendo todas as imagens do velório, sepultamento, as honrarias, tá, do Danilson, para que todos, então, possam acompanhar, já que estamos num período de pandemia, né, e não é possível fazer aglomerações e ter tantas pessoas lá. Então, vamos trazendo aí as imagens, tá ok? Escorpiões são capturados lá no Jardim Benedito Ferreira. Vamos ver. Imagina encontrar escorpiões em sua casa? Essa moradora capturou escorpiões 4 vezes. Ela, que é mãe de 2 crianças, uma de 6 e outra de 4 meses, está preocupada. Para ela, essa quantidade de escorpiões no bairro Benedito Ferreira acontece por causa dos terrenos abandonados. Então, a gente estava aqui na garagem com as crianças, eu estava brincando com a mais velha. Daí o meu marido, ele pegou e estava com os amigos nossos aqui. E daí a gente viu em cima desse pilarzinho aqui entrando para dentro. Esse foi no primeiro dia. A gente pegou, a gente matou, a gente jogou fora. Nos próximos dias foi assim que eu cheguei do trabalho, porque eu trabalho lá no centro. Daí, assim que eu entro dentro da sala, da minha sala, escorpião ali na sala. Então, não foi primeira, segunda vez, é a quarta, quinta vez já. E o que a gente vê é que, assim, próximo aqui da sua casa existem muitos terrenos, né, abandonado, com lixo, mato alto. Você acha, sim, que isso pode ter contribuído? Com certeza. E muito, muito alto os matos. Os donos dos terrenos não cuidam, os que cuidam já é tudo cercado. Além de você, outros moradores aqui na região também já encontraram escorpião ou algum outro? Não, só eu mesmo. E não faz muito tempo que eu moro aqui. Então, eu sou a primeira pessoa que viu, que já entrou dentro da casa. Então, eu estou até com medo por causa das minhas crianças. Você chegou, às vezes, a comunicar algum órgão, vigilância sanitária, alguém, para que alguma coisa fosse feita, né, uma notificação para esses donos de terreno? Notificação mesmo, mas nada foi resolvido. O que vocês gostariam, como moradores, que fosse feito aqui para que não tivesse esse tipo de problema? Ah, que cuidassem dos próprios terrenos para não ter esse caos, porque eu tenho criança pequena, meus vizinhos têm pequeno, tem recém-nascido ali na frente, então a gente tem medo, né? Que a gente pode ter até algum no berço, eu sempre olho. Meu medo é isso. Fica com medo aí, né, de expor as crianças, né, sendo que esse problema poderia ser resolvido. Sim, com certeza. Olha, desde o ano passado, a prefeitura tem deixado a desejar com relação à limpeza dos terrenos aí na nossa cidade. Muito antes da gente ter todo o problema da dengue aqui no nosso município, né, de todos os casos, já o ano passado, desde a metade do ano, as pessoas começaram a reclamar da sujeira nos terrenos, do acúmulo de lixo, né, do lixo que estava se formando pela cidade. E a gente, desde então, começou a cobrar do poder público, da prefeitura, sobre a limpeza da cidade. Se a prefeitura não quer ir lá limpar e cobrar o IPTU, que pelo menos notifique o proprietário, que pelo menos faça quem é dono do terreno manter limpo, né? E isso já acontece há tanto tempo. Ninguém quer morar do lado de um terreno sujo, ninguém quer correr risco com seus filhos. A gente sabe que aqui no estado do Paraná nós já tivemos dezenas de mortes de crianças por picadas de escorpião. Aí, de repente, vem alguém e fala assim: ah, não, mas aquele escorpiãozinho ali não faz nada, não. Você vai saber? Você vai saber realmente se é ou se não é? Se é o venenoso, se não é o venenoso? Meu amigo, você quer é o terreno limpo e não correr risco com os filhos. Mãe sabe muito bem do que eu estou falando, não é? E por isso a gente volta a cobrar, a gente volta a pedir para a administração pública da nossa cidade, para o secretário da limpeza de pasta,
né, de limpeza da cidade, a pasta da limpeza da cidade, enfim, para que trabalhe, né, gente? Não é porque está acabando o mandato que todo mundo vai cruzar o braço. Já cruzou o braço há um ano atrás, então, né, isso não pode acontecer numa cidade. É realmente lastimável, né, tudo isso, essa insegurança toda na cidade. Bom, enfim, está feita a cobrança e a gente está aguardando e vamos continuar cobrando. Daqui a alguns dias a gente volta lá para ver se foi solucionado o problema do morador, né? Porque a resposta é para o morador, não é para a Flávia, não é para o programa, não é quem mora lá do outro lado da cidade, é para o morador que está ali sofrendo com a situação. Vamos lá, olha, a PRF fez mais uma vez um grande trabalho de tirar drogas de circulação. A Polícia Rodoviária Federal fez a apreensão na tarde desta quarta-feira, dia 16, na cidade de Arapongas, a apreensão de 216 quilos de maconha. Isso aconteceu por volta do meio-dia, quando os agentes da PRF deram ordem de parada a um homem que conduzia um Renault Duster na cidade de Arapongas, ali na BR-369. O motorista desobedeceu a ordem e fugiu. Ele foi perseguido por cerca de 4 quilômetros, até adentrar em uma propriedade rural, onde fugiu por mais alguns quilômetros, até abandonar o carro em uma área de plantação. Quando os policiais chegaram, o homem havia fugido para o interior da mata e não foi mais encontrado. No interior do carro, os agentes encontraram 216 quilos de maconha. O carro havia sido roubado em agosto no interior de São Paulo, na cidade de Cotia, e estava com as placas falsas. Diante dos fatos, a droga e o carro roubado foram encaminhados para a Polícia Civil na cidade de Arapongas para o registro do crime de tráfico de drogas. As informações são da agência da PRF. Vamos conferir agora nossa cotação financeira. Dólar comercial abriu o dia de hoje a R$ 5,23, o euro a R$ 6,18. E daqui a pouco você vai ver tráfico de caminhões na rua Reinaldo Massi, tem atrapalhado a vida dos moradores. Domingo. Esse grupo aqui, que é a Reprocon, eles têm uma missão muito importante, porque eles estão estudando animais em vida livre e trabalhando na conservação através da reprodução. Vamos agora acompanhar mais essa emocionante e não menos perigosa busca ao macho de onça-pintada. Brasil Biomas, com Richard Rasmussen. Mas o que mais importa é poder coletar material genético para que no futuro possa ser usado na reprodução, garantindo assim a existência desse animal magnífico. Domingo, 11 da manhã. Venha você também para o melhor restaurante de Rolândia e região. Venha para o Dotê Restaurante Bar. Almoço com o melhor churrasco gaúcho e aos domingos, imperdível rodízio de carnes. Venha desfrutar do melhor da culinária gaúcha em Rolândia. Venha para o Dotê Restaurante Bar, antigo restaurante holandesas. Avenida Tiradentes, 848, no centro de Rolândia. Ou pelo disco entrega 3051-4455 e 99970-7577. A responsabilidade da televisão é fazer a sociedade pensar, repensar. Não tem como negar que essas mulheres eram as nossas divas. Era? Não sabia. Tudo que a gente coloca no ar tem que ter uma consequência na vida das pessoas. Eu tinha do mais brega ao mais erudito. E a televisão realmente faz coisas mágicas. O que que a nossa televisão está carente de emoção? Privilégio, né, poder falar que participei do primeiro programa de televisão, né? Ai, meu Deus, tem mil histórias! E o que vale na televisão é a ideia. Semana que vem eu recebo aqui o autor de músicas que todo mundo canta e dança há décadas, Roberto Frejá. Próxima terça, 10h15 da noite. Pronto, já estamos de volta aqui no nosso programa, no nosso Fatos e Notícias.
E vamos já trazendo os números de coronavírus por toda a nossa região. Se a gente pega sempre os dados através das assessorias de imprensa de cada prefeitura, né? As prefeituras publicam lá os seus banners, as informações, e nós pegamos tudo e trazemos a você, nosso telespectador. Se a sua cidade não está sendo contemplada aqui, né, pela nossa matéria, você pode solicitar que seja incluída. E assim a gente vai falar da sua cidade também, tá? Olha, vamos lá aos números de coronavírus em toda a nossa região. A Prefeitura de Londrina divulgou os dados oficiais ontem, dia 16, e registra 8.296 casos positivos, 137 a mais que no último relatório. São 7.762 pacientes curados e 303 casos ativos da doença. Entre esses pacientes ativos, 208 estão em isolamento domiciliar e outros 105 estão internados, sendo que 45 em leitos moderados e outros 60 em UTI. Houve 3 novos óbitos na cidade de Londrina, pacientes do sexo masculino aos 57, 91, 94 anos. Assim, Londrina acumula 221 mortes de pacientes com coronavírus. Aguardando resultados, ainda tem 292 pessoas que já estão como suspeitos, mas aguardam por resultados de exames. A Prefeitura de Cambé também divulgou seu boletim ontem, dia 16, e a cidade registra 1.941 casos confirmados, 1.518 recuperados, 379 em isolamento social, 13 internados e 31 óbitos. O último óbito registrado em Cambé foi ontem, e é um paciente do sexo masculino, 65 anos, sem comorbidades, estava internado no HU em Londrina. A Prefeitura de Rolândia divulgou ontem, dia 16, que foi registrada a 41ª morte de paciente com Covid aqui na cidade. Trata-se de um paciente do sexo masculino, de 71 anos, que estava internado na UTI do HU de Londrina. Ele era hipertenso, né? E Rolândia agora, portanto, acumula 41 óbitos de pacientes em decorrência da doença. Segundo o banner publicado, Rolândia tem 1.270 casos confirmados, 1.192 recuperados, 26 em isolamento social e 11 internados. A Prefeitura da cidade de Arapongas também divulgou ontem, nesta quarta-feira, o registro de 27 novos casos da doença e 78 pacientes curados, com 2 óbitos também por coronavírus na cidade. Agora, Arapongas chega a 3.984 casos, dos quais 3.306 já estão curados, o que representa 83,2%. 576 ainda estão com a doença e 92 vieram a óbito. O óbito ocorrido em Araponga são 2 pacientes do sexo feminino, uma de 81 e outra de 90 anos. Entre os 27 novos casos confirmados, 16 são do sexo feminino e 11 são do sexo masculino. E referente ainda aos pacientes de Arapongas com Covid-19, 7 permanecem na UTI e 6 estão na enfermaria. Segundo a Secretaria de Estado de Saúde, confirmando mais 1.493 novos casos e 50 óbitos em todo o estado do Paraná. Os pacientes que faleceram tinham entre 17 e 93 anos. Dos casos confirmados, 957 estão internados. Destes, 815 pacientes estão em leitos pelo SUS, 142 em leitos da rede particular hospitalar. Há outros 1.150 pacientes que estão internados em UTI ou enfermaria e que aguardam por resultados de exames. Está aí um breve resumo das informações sobre a Covid na nossa região. A Secretaria de Estado também apresenta o panorama. Todos os dias na página lá do Estado, eles apresentam os números do panorama, onde você pode ter mais dados da Covid, tanto aqui no estado do Paraná, como em todo o nosso país e até mesmo no mundo. Nós temos o bannerzinho, vamos lá, olha, o panorama. Mundo, já são 29.444.198 pessoas contaminadas. No Brasil, são 4.345.610 pessoas contaminadas. No Paraná, são 155.661 pessoas contaminadas, com 3.928 pessoas que morreram em decorrência da doença aqui no Paraná. Segundo a Secretaria de Estado, Cambé registrou 1.549 casos da doença, 131 curados, 26 óbitos e 17 aguardam por resultados de exames.
Londrina, 8.671 casos confirmados, 6.060 curados, 214 óbitos e 293 aguardam por resultados de exames. A cidade de Rolândia, 1.172 casos confirmados, 593 curados, 34 óbitos e 28 aguardam por resultados de exames. Essa tabela que você acompanha aí agora comigo é a tabela disponibilizada pelo site da Secretaria de Saúde de Estado, da Agência de Notícias do Estado, tá? O tráfego de caminhões e muitas vezes caminhões pesados tem atrapalhado bastante a toda a comunidade da Vila Oliveira e principalmente da Rua Reinaldo Massi. A Rua Reinaldo Massi é um dos trechos de desvio da trincheira. Quem vem da PR-170 usa a rua para ter acesso à BR-369. O problema é que, assim como outros desvios, a Rua Reinaldo Massi não está preparada para receber esse fluxo. Nessas imagens enviadas pelos moradores, vemos a dificuldade dos caminhões manobrarem e da falta de espaço na via. O trânsito, a poeira, o fluxo de caminhões, os moradores não aguentam mais. É muito ruim, a gente já não está aguentando mais, porque muita poeira, muita poluição, muito barulho, e já há dois anos e meio já, né, que a gente está aguentando isso. Então a gente pensou assim, não, vamos aguentar, porque assim que a trincheira ficar pronta, isso acaba. Só que agora, depois que a gente ficou sabendo que não vai passar mais caminhão, né, a gente procura... Olha, desse jeito, o dia inteiro. Uma providência, que eles, as autoridades, coisas, tomam uma providência. É simplesmente insuportável. E agora com essa discussão aí, quando vai ser liberada a trincheira, como vocês ficaram, né? Nossa, ficamos todo mundo, nossa, desesperada, porque você não tem mais paz para assistir uma TV, limpar, você não dá conta mais de limpar mais nada. E sem contar o barulho, que é estressante, estressante, é o dia todo. Quando chega 10 horas da noite, eles começam a passar. E 4 horas da manhã. Então tá desesperador. Revoltada, a moradora falou que os políticos e responsáveis não estão levando a situação a sério e que respostas precisam ser dadas à população. A situação não pode permanecer assim. A gente ficou muito nervoso. Eu não sei nem como te falar, como que a gente se sentiu, sabe? Eu fiquei muito nervosa com isso. Uma coisa que era para ser provisória, que parece que vai ser definitiva aqui para vocês. Definitivo? Não pode uma coisa dessa, né? Porque é um bairro tudo de moradia, como que a gente vai ficar aguentando isso a vida toda agora? Os moradores aqui da Rua Reinaldo Massi esperam a liberação da trincheira há quase 2 anos. Eles disseram que se nada for feito e esse trânsito não for desviado, eles vão interditar a rua. Nós estamos fazendo um abaixo-assinado e, se não resolver, nós vamos fechar a rua, nós vamos impedir toda a rua aqui. Aí não vai passar mais ninguém. Porque eu não sei se tem algum responsável aqui na prefeitura, que pelo jeito não tem, né, responsável. Porque o trânsito está um caos. Vocês, o que vocês pensavam que era uma coisa que seria de forma provisória, para vocês é que está sendo definitiva. Como que é conviver com isso há mais de 2 anos? Não, é terrível, porque eu tenho comércio aqui, você tem que limpar, cada meia hora você tem que estar limpando. Terrível. Agora tem uns caminhões que passam aqui com uns negócios fedidos também, que, pelo amor de Deus, né? Foi insuportável. Se passou, derramou, nós tivemos que ligar na empresa, para a empresa vir lavar a rua. Com a possibilidade da trincheira ser restrita a carros, os moradores da Rua Reinaldo Massi pedem que o trânsito seja então desviado. Na opinião deles, a rua não tem estrutura para suportar essa quantidade de caminhão e também esse trânsito. Até deixei um recado no Facebook, se o prefeito quiser vir passear aqui e ficar meia hora para ver o trânsito, porque se fosse na frente da rua da casa dele, já tinha resolvido, né? Eu acho isso. Pois é. E o pior de tudo isso é que a gente não está vendo uma luz no fim do túnel para a situação se resolver, né? Quando foi lá para liberar a obra em 2018, todo mundo quis aparecer na foto, todo mundo sorridente, mas esqueceram de conferir o projeto. Esqueceram de olhar direitinho o que estava sendo construído. Liberar uma obra que nem sabiam para que servia, ou se seria realmente a solução para a cidade. O fato é, a trincheira está aí, construída com um projeto feito, aprovado, e agora? Esse trânsito pesado continuará
ali pela Vila Oliveira, continuará em outros trechos da nossa cidade? Como é que será que tudo isso vai ser resolvido? Se é que esta administração vai resolver alguma coisa ainda nos próximos meses, não é? Infelizmente, o risco de vida está aí. Caminhões de fluxo pesado, andando nas ruas, onde circula também crianças, idosos, no meio de um comércio, no meio de ruas que não têm o preparo para receber. E a gente tem que dar total razão aos moradores. Esse que falou na reportagem é apenas um deles. Nós temos outros milhares que também estão descontentes, que estão suas ruas completamente danificadas, como todos sabem, né? Vamos aguardar e ver, porque a trincheira não vai ser derrubada, não vai ser reformada, ali não vai passar caminhão. E agora, seu José? Ou melhor, e agora, senhor Franciscone? Como fica a situação? Né? Olha, nós recebemos, acabei de receber agora um vídeo do delegado Marcos Rubira. Esse delegado estava de plantão ontem aqui na cidade de Rolândia e atendeu a ocorrência que envolvia o José Danilson de Oliveira, aqui da cidade de Rolândia, que acabou perdendo a vida nesta fatalidade, né, aos 58 anos, ainda muito jovem. E esse delegado, ele gravou uma entrevista para a RIC TV, e a RIC TV nos cedeu gentilmente para que pudéssemos trazer também aos nossos telespectadores. Eu quero agradecer ao Eliandro Piva e ao informativo também Eliandro Piva por ceder também as informações e as imagens que vocês estarão acompanhando agora. É um vídeo que ainda está bruto, a gente não teve tempo ainda de editar, mas que o delegado que atendeu a ocorrência ontem à noite, que era o delegado que estava de plantão, delegado Marcos Rubira, ele fala sobre a ocorrência. Vamos ver. A Polícia Civil está investigando esse crime que vitimou José Denilson Alves de Oliveira, né, o presidente do Clube Nacional de Rolândia. Os fatos que desencadearam, ou seja, a motivação do crime foi porque o autor, o Vinícius Henrique Corsini da Silva, 20 anos, ao menos em tese, teria nutrido por ele um grande ódio, né? Não ficou muito claro ainda se foi esse nutriu esse ódio durante o tempo que ele jogou no Nacional, que ele, inclusive ele jogou no Nacional desde 2018, no time do José Denilson. Mas o fato em si, ou seja, a motivação foi que, de acordo com o autor, o José Denilson teria, ao menos em tese, flertado, ou seja, dado em cima da mãe do Vinícius. E isso gerou um sentimento muito negativo nele. E aí, na data de ontem, ele teria ido até o mercado, comprado carne para fazer churrasco e comprado também uma faca, aguardou a vítima chegar até o carro para ir embora. Isso por volta das 5h15 da tarde de ontem, e ali teria efetuado as facadas, né? Efetuou facadas no pescoço e também na região da perna da vítima. Aí, a partir dali, ele fugiu, dispensou a faca e foi contido, inclusive, pelos próprios funcionários da empresa Connect, que é a empresa do José Denilson. Agora, na sequência, nós vamos ouvir algumas testemunhas, né? Algumas pessoas ligadas direta e indiretamente ao enredo do caso. E nós estamos representando também pela prisão preventiva do Vinícius. O Vinícius tem duas passagens policiais, uma pelo crime de roubo e outra pelo crime de drogas para consumo pessoal. E a gente não constatou também nenhum boletim de ocorrência que o José Denilson noticia e está sendo ameaçado pelo Vinícius Henrique. O fato é que, por conta... Aí, olha, mais algumas outras informações, né? Nós vamos ver aí na nossa edição do Diário 27, que nós estaremos montando aí toda uma matéria, né, sobre o caso, falando sobre os detalhes também, tá? Nós acabamos de receber também uma nota à imprensa, que foi compartilhada também pelo Eliandro. Muito obrigada, Eliandro. Um abraço a você, do escritório Demarque Leandro Abreu. É uma nota à imprensa que foi compartilhada agora, né? E eles são os defensores do Vinícius, né? Eles dizem aqui em nota que, acerca da fatalidade ocorrida pelo falecimento do senhor José Danilson Alves, a defesa técnica do jovem Vinícius Corsini esclarece que o inquérito policial está em fase inicial
e o que impede a defesa técnica de fazer detalhes dos fatos. Ainda esclarece que os fatos ventilados pelas mídias virtuais a respeito da motivação do crime não condizem com a realidade. Ademais, elucida que a motivação do delito não está ligada ao contrato, demissão, convocação ou outro motivo relacionado à profissão que o jovem Vinícius exercia, conforme será demonstrado oportunamente. Por derradeiro, a família do jovem Vinícius Corsini consterna e lamenta profundamente pelo ocorrido e presta condolências aos amigos e familiares do senhor José Danilson Alves de Oliveira, e está aí assinado pelos advogados, né? Enfim, está a defesa do Vinícius, o delegado falando algumas coisas, e é claro que a gente vai ainda aguardar, né? Agora o doutor Bruno, que é o delegado oficial aqui da cidade de Rolândia, como eu falei, esse delegado que acabou de falar aqui pra gente, né, que é o doutor Marcos, ele atendeu que ele estava de plantão. Agora hoje o doutor Bruno assume novamente o cargo, vai se inteirar da situação e vai começar a fazer as diligências. Vai ter o depoimento do Vinícius, vai ter depoimento dos familiares, né, os envolvidos, todas as pessoas envolvidas poderão ser ouvidas nesse momento. E assim a polícia é que vai chegar a um determinado, né, algum ponto, né? A gente supor alguma coisa nesse momento, ainda não dá para supor nada, não dá para dizer que foi isso, que foi aquilo, que teria acontecido assim ou assado, né? Só depois das investigações mesmo, com todos os esclarecimentos, é que poderá se ter aí uma certeza. Lembrando que o velório acontece a partir das 14h na Igreja Assembleia de Deus, próximo ao batalhão, e o sepultamento às 16h no cemitério aqui da nossa cidade, a Unipam Bom Pastor é que está atendendo lá. Olha, um rolandense fez a denúncia de um descarte irregular de esgoto. Vamos ver. Um problema que ainda não foi resolvido. Em 2018, a população denunciou as fossas irregulares dessa clínica. O esgoto a céu aberto e o mau cheiro preocupavam os moradores. A fossa já não existe mais, porém o esgoto está sendo jogado no bueiro e não na rede de esgoto. O mau cheiro e a contaminação da água que vai para o córrego continuam. Eles arrumaram lá mais ou menos do jeito dele e continua jogando no esgoto de rua. E esgoto de rua o bairro não tem, já foi brigado com a prefeitura para fazer um bairro novo onde já se viu não ter esgoto. E eles jogam na rua para prejudicar a gente do hospital. Ou seja, todo o esgoto aqui da clínica vem parar aqui? Tudo aí dentro. Isso aí é a prova que você viu agora, né? E depois daqui, qual é o destino? No córrego? No córrego lá embaixo, que vai sair no manancial, lá das roças, lá embaixo. Lá. O senhor tentou, às vezes, conversar com a clínica, falar para eles por que está, né, jogando o esgoto aqui, né? Qual foi a resposta deles? A resposta que eles me deram, que falou com a Sanepar, que era para a Sanepar resolver. E a Sanepar joga para eles, que eles que têm que resolver. Agora não sei para quem reclamar. Como que é conviver assim com esgoto aqui perto e irregular? É horrível, que à noite a gente não respira aquele ar que tem que respirar. É um ar que sufoca a gente, que falta até no pulmão. Muito mau cheiro? É muito mau cheiro. É um gás assim, ardido. Chega a arder a garganta da gente. E o senhor, como morador, que gostaria que fosse feito aí, né, que desse uma solução para que isso fosse definitivamente resolvido? Eu gostaria que eles fizessem uma rede de esgoto adequada, não do jeito que eles fizeram lá com cano de 5 centímetros, sei lá, 3 quartos. É um caninho fino, não coleta água nenhuma. Tanto que nós reaproveitamos até a água do telhado para não jogar tanto na rua. E eles não jogam à vontade a sujeira que está aí. Isso é a prova, você viu agora há pouco também, né? Você filmou. E essa não é a reclamação só sua. Todos os moradores aqui, né, querem uma providência. Né? Exatamente, todo mundo do bairro quer uma providência. Nessa hora estão todo mundo trabalhando, não tem ninguém no bairro aqui para dar um depoimento. Mas todo mundo quer que seja solucionado. Quer que seja solucionado o problema do esgoto. Pois é, reclamação antiga, né? Por que ainda não foi arrumado, gente? Pelo amor, hein? Bom, depois da exibição da matéria, a gente espera que a secretaria competente possa ir e resolver o problema.
Daqui a alguns dias a gente volta lá novamente para ver se a comunidade foi atendida, né? A Sueli com a gente aqui dizendo boa tarde para você também. O Eliakim Moura dizendo boa tarde a todos. Eliakim, uma tarde ótima para você, viu? Tudo de bom. O Mauro Alexandre dizendo aqui boa tarde, Flávia, e a todos os que assistem o Fatos e Notícias. No caso da trincheira, a pergunta que não quer calar é essa: quem é que vai pagar por isso? Meu amigo, quem é que já pagou por isso? Nós pagamos, eu, você, todos nós que somos contribuintes. Nós pagamos nossos impostos e são recolhidos ao caixa da prefeitura, ao caixa do estado, ao caixa da União. Enfim, os impostos são recolhidos de diversas formas e vão parar aí nos cofres. E são gastos para reverter em melhorias para a comunidade, ou deveriam ser revertidos para a melhoria. Agora, quando surgem obras inúteis como esta que vocês acabaram de ver da trincheira, de 11 milhões, 12 milhões, 15 milhões de reais, enquanto o país vive uma pandemia, que a cidade de Rolândia não tem nem exames para fazer, meu amigo, nós já pagamos. E dói no bolso, hein, amigo? A Dalva aqui com a gente, dizendo boa tarde a todos. Boa tarde, Dalva. Um beijo grande aí no coração, viu? A Salete também com a gente. Um beijo para você, Salete. A Lene também. Um beijãozão aí para todos vocês, tá? Um beijo dizendo boa tarde aqui pra gente. Olha, acho que eu vou sortear já. Vamos fazer o sorteio? Podemos, né? Ó, nós temos o sorteio para sortear dois cartões aqui do Lions, tá? É a costela assada e desossada. Gente, essa costela é maravilhosa. Maravilhosa, derretendo, tá? Eu tenho sorteio de dois cartões e tenho sorteio de um frango assado também, que é da panificadora Miranda, tá? Então são três sorteios que nós vamos fazer e nós vamos fazer eles já. Todas as pessoas que curtiram a nossa página nos últimos dias, desde a terça-feira, ou que solicitaram a participação também para entrar no nosso grupo, né? Várias pessoas solicitaram para entrar no grupo também. Todas as pessoas estão aqui, ó. Tá todo mundo aqui, gente. Quem solicitou a participação para entrar no grupo, quem curtiu a nossa página, quem comentou, tá todo mundo aqui. Vamos sortear primeiro um frango assado? Vamos pro franguinho primeiro? Ó, tá aqui, tá? Vamos lá, tchan, tchan, pega um só. Vamos lá. Olha, o ganhador do franguinho foi o Diego Fabri. Diego Fabri, acabou de ganhar um franguinho assado e vem ainda com uma batata rústica. Maravilhosa, eu já comi lá, é muito, muito bom, viu? Você não vai se arrepender, não. Vai ser um domingão aí da família. Agora a costela, costela do Lions. Aliás, muito obrigado ao Lions Clube de Rolândia. Muito obrigada, Marcela Padilha, que é a diretora social. Social e de eventos, né? É, que concedeu aí pra gente, né? Olha, o ganhador de uma das costelas, um dos cartões, é o Leonildo Barros. É, Leonildo Barros, tá? Leonildo Barros ganhando aí um cartão da costela. E vamos lá, vamos chacoalhar, gente. Só deu homem até agora aqui. Vamos sortear uma menina, uma mulher aqui, né? Vamos ver quem que sai aqui pra gente. Olha, é a Salete Gomes. É uma menina, a Salete Gomes ganhando a outra costela, tá? Costela do Lais. As duas costelas são pra domingo e o franguinho também é pra domingo, tá? Ok? Semana que vem a gente traz mais sorteio aqui no nosso programa. Como é bom sortear, como é bom ganhar, né? Uma maravilha. Muito obrigada a todos vocês pela audiência. Muito obrigado pela companhia de sempre, pelas curtidas. Esteja sempre junto com a gente. A gente trabalha com muito amor, com muito carinho, incansavelmente. Olha, suando mesmo a camisa, para que trazer sempre a matéria em alto nível, né, com profissionalismo, com ética a todos vocês. E o nosso muito obrigado por cada um de vocês que participou aí desse sorteio e que participa com a gente todos os dias, tá? Muito obrigado. Obrigado mesmo. Bom, deixa eu trazer mais uma outra informação, gente. Teve mais uma apreensão da PRF que eu quero trazer aqui para vocês. Só que deixa eu mudar aqui meu texto aqui, porque eu já mudei, virei, mexi. Né? E olha só, a Polícia Rodoviária Federal prendeu um homem na noite desta quarta-feira com 3 pistolas, um revólver, 300 munições e 25 quilos de maconha. Isso aconteceu em Alto Paraíso. Por volta das 22 horas, os agentes da PRF deram ordem de parada ao motorista que conduzia um Fiat Uno, ali na BR-487. Ele tentou fugir, mas acabou sendo contido logo em seguida. Ao realizar os procedimentos, os policiais encontraram nas laterais do assoalho do carro 3 pistolas calibre 9mm, um revólver calibre 38, 100 munições calibre 9mm, 105 munições calibre 38, 100 munições calibre 32,
e 5 carregadores. Além das armas e munições, foram encontrados 25 tabletes de maconha, que totalizaram 23,4 kg. E além de 2 pacotes de haxixe, que totalizaram 2,1 kg. Perguntado, o homem de 22 anos disse aos policiais que tirou o carro já carregado em Novo Mundo, Mato Grosso do Sul, e tinha como destino a cidade de Maringá. O homem foi conduzido juntamente com todo o material apreendido, foi encaminhado para a Polícia Federal em Guaíra para o registro do crime de tráfico de drogas e tráfico de armas e munições. Esse está com a vida bem enrolada, aos 22 anos, né? Vamos conferir as nossas oportunidades de cursos e também concursos. A Prefeitura de Ivaté tem oportunidade para nível médio e superior. Os salários podem chegar a R$ 3.599. Inscrições até dia 25 de setembro. Informações, concursos.alfomoarama.edu.br/concursos. A Prefeitura de Quatro Barras tem oportunidade para nível médio e superior. Os salários podem chegar a R$ 18.384. Inscrições até dia 26 de setembro. Informações, 4br.gov.br/concursos. A Prefeitura de Colombo tem oportunidade para nível superior. Os salários podem chegar a R$ 13.132. Inscrições até dia 18 de setembro. Informações, concursosnobrasil.com.br. E daqui a pouco você vai ver Setembro Amarelo, a busca pela fé pode evitar o suicídio. Domingo, estou chegando em Poconé, no Mato Grosso, para viver aqui grandes experiências. Eu te convido para uma aventura muito especial. Planeta Turismo é uma grande aventura para conhecer o Pantanal assim bem de pertinho, né? Domingo, 10h30 da manhã. A Unipam Bom Pastor tem o plano assistencial ideal para a sua família. Convênios com várias especialidades médicas, hospitalar, entre outros. Funerária Bom Pastor Unipam, o respeito humano que sua família merece. Adquira seu plano ainda hoje. Ligue 3255-2327. Consigo realizar meu implante dentário? Na Oral Sim, implante dentário é para todos. É para mim, é para você, é para toda a família. 3176-3000. Dentadura e ponte móvel nunca mais. Na Oral Sim, sorrir é para todos. Aqui é bom demais, menino. 3176-3000. Oral Sim, nossa família constrói sorrisos. Aqui tem mais qualidade, promoção pro dia a dia. De domingo a domingo, inspirado em família. Cuidado e dedicação, supermercados Locatelli dá no coração. Mais que preço baixo, mais economia. Supermercados Locatelli, todo em família. Se você procura hortifrutis, açougue, padaria com produtos fresquinhos e de qualidade, é aqui. Supermercados Locatelli. Os agentes da Polícia Rodoviária Federal, Marcondes e Oliveira, iniciam um patrulhamento para assegurar a fluidez do trânsito e a segurança na Dutra. Você liberou o caminhão? Não. O caminhão indo embora lá? Vai atrás. Você lembra esse negócio aí? No quilômetro 212, em São Paulo, doutora Jéssica chega ao local de um grave capotamento. Machucou alguém? Tá tudo bem? O papel do médico nessa hora, mesmo que não haja vítimas no local, é dar um suporte emocional também. A gente está lá também para isso. Tá aí, pronto, estamos de volta. A Leda e o Gil aqui com a gente. Dizendo boa tarde, Flávia, hoje é meu aniversário, gostaria muito de ganhar um bolo. Será que alguém poderia me presentear? Moro na vila. Leda, vamos tentar, né? Não custa a gente tentar pedir. Vai que tem alguém nos assistindo, alguma confeiteira, algum supermercado, alguma padaria que pudesse presentear você com bolo? Fica aí, né, a dica, tá? Se alguém entrar em contato aqui com a gente, nós corremos falar pra você, tá?
O João Valdemar aqui com a gente também. João, um abraço para você. Dizendo boa tarde, Flávia. Já construíram os dois hospitais em Rolândia. Que lugar que está instalado mesmo? Pois é, João. Construir os dois hospitais, só esqueceram de dizer aonde, né, amigo? Aonde? E olha só, uma pessoa de dentro da prefeitura, um cargo de confiança, disse numa rede social alguns dias atrás, em um comentário, de que a turma que está hoje na prefeitura não vai sair de lá não, porque já está tudo acertado para que eles continuem no poder. Será que é isso mesmo? A Paulinha Barreto aqui com a gente. Paulinha, um beijo grande para você, viu? Boa recuperação, que você fique boa logo, amiga. Beijo grande, viu? Ela dizendo aí oi, boa tarde para todos. A Isaura Munhoz aqui com a gente também, dizendo boa tarde, Flávia. Boa tarde, Isaura. Um beijo grande para você, tá? A Joyce também, dizendo eu quero, ô Joyce. Dessa vez não deu, né? Mas da próxima, quem sabe, né, amiga? Da semana que vem a gente arruma outro sorteio para fazer, tá? A Silvia Poli aqui com a gente também, dizendo boa tarde, Flávia. Deus abençoe sua vida e de todos aí da TV. Muito obrigado, Silvia. Um beijo grande para você e continue tendo esse amor que você tem pelos animais, viu? Isso é louvável, isso é para poucos. E a gente precisa lutar por eles mesmo, porque eles dependem de nós. Certíssima, tá? A Rosângela aqui com a gente também, dizendo boa tarde para você também. E ela já dizendo aqui para Salete, né, que ganhou o cartão. Ganhou, olha que legal. Salete dizendo obrigado, obrigado a você, amiga, por participar aqui com a gente, curtir, tá sempre aqui com a gente. Um beijo grande. E aproveite bastante essa costela assada aqui, é divina, viu? A Leda dizendo aqui, Flávia, boa tarde, hoje é meu aniversário. Ah, ela deu um recadinho lá em cima. Beijo grande, Leda, vamos pedindo aqui, né? Quem sabe a gente consegue ganhar um bolo pra você, né? Gente, esse mês de setembro é considerado um mês amarelo, porque é o mês de prevenção ao suicídio. A gente tem falado em quase todos os dias aqui no nosso programa alguma matéria específica, alguma matéria relacionada a esse assunto, porque é um mês da gente realmente fazer memória disso e realmente lutar para que a gente não tenha suicídios mais na nossa sociedade. A busca pela fé pode ser uma linha de salvação e evitar o suicídio. Vamos ver. Olá, Flávia, olá a todos. E nós seguimos aqui com as nossas matérias especiais sobre o Setembro Amarelo, conhecido como mês de prevenção ao suicídio. E hoje nós vamos falar um pouco sobre suicídio e fé. Como a fé pode ajudar na prevenção do suicídio? Para o pastor Silas, da IPI, a fé vem trazer esperança. Inclusive, em Hebreus, capítulo 11, versículo 1, na Bíblia, o autor a esse texto diz que a fé é justamente a esperança, é a certeza, né? É a certeza daquelas coisas que não se veem, mas que se esperam. Então, normalmente, a gente imagina que o suicida é alguém que perdeu a esperança, alguém que se suicida, alguém que pensa em tirar a vida, perdeu, né, o rumo, o olhar para o futuro, imaginar que possa ser bom. E aí a fé entraria com essa definição que a própria Bíblia traz, dizendo que é justamente a certeza das coisas que eu não vejo, mas que eu espero. E que por continuar esperando me faz acordar a cada dia, sabendo, puxa, eu não estou vendo, mas eu estou crendo. Né? O apóstolo Paulo fala, eu não vivo pelo que vejo, eu vivo pelo que creio. Então, geralmente, a gente imagina que a fé ela pode contribuir para evitar que alguém se suicide, quando essa pessoa pode entender isso, que há esperança. Para o pastor Silas, além da fé, é preciso reconhecer a necessidade de ajuda. Uma das causas do suicídio é a depressão, uma doença que precisa ser tratada e acompanhada. Nem mesmo homens de fé estão imunes ao suicídio. Por isso, o assunto não deve ser tabu na sociedade e principalmente nas igrejas. Que a gente tem encontrado muitos religiosos se suicidando. Né? Tem ouvido de muitos casos, até mesmo no nosso caso cristão evangélico, a gente tem recebido muitas informações, infelizmente, de pastores que se suicidam. E há realmente um grande tabu. Né? Eu estava conversando ontem com algumas pessoas a respeito disso, que eu nasci num lar cristão evangélico e eu cresci dos meus pais ouvindo, quem se suicida vai para o inferno.
né? Então era sempre um terror ouvir isso. Então havia um temor social, parece, com essa questão, o tabu, né, dessa questão do suicídio. Depois, eu creio que para a questão de prevenção ou até de tolerância às opiniões, e com toda a discussão que a sociedade abriu, até para a eutanásia, né, o próprio desejo de morrer, ser aceito e respeitado, etc., eu acho que nós entramos num outro rumo, né? Eu acho que havia um desequilíbrio e fomos para um outro, né? De que às vezes a gente até vê, mesmo no nosso meio evangélico, pastores, por exemplo, que se suicidam e às vezes são tratados como herói. Ah, foi um grande homem, fez um grande trabalho, e agora... Então, paira sempre uma dúvida, né? O que acontece, afinal de contas, com o suicida? Eu acho que aquele desequilíbrio, vai para o inferno, é uma coisa desequilibrada, desnecessária, e gera uma situação ruim. E o desequilíbrio também de tratar o suicida às vezes como um herói, que né, não deu conta, tal, mas fez o que tinha que fazer. Romantizar o suicídio. Romantizar, né? Às vezes acontece isso. Eu acho que isso também é um perigo. Eu acho que para a gente quebrar o tabu é meio complicado, né? Sempre vai ter essa coisa com a vida, claro, de que a vida deve ser mantida e preservada. Mas eu entendo que precisa haver um equilíbrio de entender que nós precisamos buscar hoje os mecanismos, tanto sociais, psicológicos, de entendimento, né? Para entender o que psíquicos, talvez psiquiátricos, para chegar a entender o que tem levado as pessoas a essa desesperança que eu falava no início. Além do pastor Silas, nós conversamos também com o pastor Paulo, aqui da Primeira Igreja Batista de Rolândia. Ele, infelizmente, teve um caso de suicídio na família e contou para a gente como a fé ajudou ele e a família a superar essa situação. E na nossa família foi um caso de uma depressão muito profunda mesmo. Uhum. E às vezes nós olhamos assim, as pessoas começam a falar assim, quando a pessoa está num estado depressivo, alguns têm um conceito errado, dentro da família ou aquelas pessoas mais próximas falam, isso é uma frescura, ou isso, sabe, é só para chamar a atenção, quando na verdade não é isso, né? E nós tivemos esse caso na família e justamente por causa da depressão. Mas não era uma. A depressão foi provocada por um caso endócrino. Uhum. Ou seja, não produzia a serotonina suficiente para dar o equilíbrio entre a melancolia e a alegria, né? Então essa serotonina dá esse equilíbrio. Então partiu para uma melancolia muito profunda. Para nós foi um impacto muito grande, porque não vai chegar em nós, né? Mas infelizmente chegou. Então todos nós, nas nossas famílias, pessoas próximas a nós, estamos sujeitos, né, a ter um caso assim. É triste, claro. Para o pastor, o papel da igreja é acolher, acompanhar e aconselhar. Não cabe à igreja discutir se há ou não alguma condenação para quem se suicidou. Até o período da reforma da igreja, que o suicida estaria automaticamente condenado. Mas a partir da reforma começou a mudar esse conceito. A partir de Lutero mesmo e Calvino, começou a refutar muito isso, estudando na palavra de Deus. É, e o que confortou a gente também é que buscando na palavra, não no sentido emocional nosso ou das pessoas, mas buscando na palavra, nós não conseguimos encontrar e não há nenhum texto específico, tá, categórico, que afirma essa questão que o suicida está condenado. Lógico, a Bíblia diz que o julgamento do Senhor vai ser justo, mas não existe essa questão. Então foi isso que, de certa maneira, trouxe um certo consolo para nós, em saber que havia ainda uma esperança, né, com relação àquela pessoa que se suicidou. Usar a fé para trazer esperança, buscar ajuda profissional e se aconselhar com boas pessoas. Para o pastor, essas atitudes podem salvar vidas. Então, uma das maneiras que nós podemos assim ajudar estas pessoas é, por exemplo, assim, estar sempre próximo dela, o máximo possível, amando essa pessoa, ajudando, caminhando junto. De que a fé pode dar esperança para o amanhã, para o futuro, e que aquilo que hoje me parece insolúvel, que me parece ser algo que é fim,
né? Não, ainda posso continuar porque há esperança para um futuro melhor. Há um texto da Bíblia que eu gostaria de citar, por favor, mais uma vez, Jeremias 29:11, em que Deus escreve uma carta para o povo dizendo: eu sei o pensamento que eu tenho a respeito de vocês, é pensamento de paz para dar o fim que vocês desejam, né? Então a fé, ela nos leva a entender isso: Deus tem algo e que se eu conseguir esperar mais um pouco, vai chegar esse momento e isso vai me ser entregue, isso vai me ser concedido e eu vou entender a situação da vida e eu vou poder ter então a paz que me mantém com esperança para viver mais o amanhã e mais a outra semana e mais o outro ano, até que todas as coisas boas aconteçam. Linda, né? Adorei essa matéria, realmente especial. Muito obrigado, pastor Silas, muito obrigado, pastor Paulo. O depoimento, né, do pastor Paulo falando sobre um ente querido que passou pela situação, quando está muito próximo da gente, a gente enxerga de uma forma diferente, né, quando a gente passa pela situação. Problemas todos nós temos, uns maiores, outros menores. Algumas pessoas têm mais facilidade para resolver alguns problemas, outras pessoas têm mais dificuldade. Isso não quer dizer que alguém seja mais inteligente ou menos inteligente, ou que o problema de um seja maior do que do outro. É a forma com que a gente encara a vida da gente, é a forma com que a gente enxerga, né, os problemas e as coisas que estão ao nosso redor, a nossa vida. Mas eu tenho certeza absoluta que com a fé nós enxergaremos de uma forma muito especial, muito mais suave, assim como é o amor de Deus para com a gente. Assim como esses grandes homens acabaram de falar, esses dois homens de Deus, esses dois homens fantásticos da nossa sociedade que vieram para dar esse depoimento. Você aí de casa, se está em problema com depressão, se tem essa tristeza, esse oco no seu coração, ou se tem esse problema, procure ajuda. Sempre vai ter alguém que vai querer te ajudar. Pode ter certeza. Nós temos o telefone lá do Centro de Valorização da Vida. Nós temos os pastores da nossa cidade, que são espetaculares. Nós temos os padres das igrejas católicas. Nós temos muitas e muitas pessoas que estão disponíveis para você, para sempre te ajudar. O que importa de verdade é a gente se revestir de coragem, de fé, de esperança, lutar com todas as nossas armas e também com o nosso amor, para superar as dificuldades sem ficar tropeçando. E para esse caminho dar certo, meu amigo, nenhum. É a fé. Tenho certeza. Se você tiver a fé, se você tiver a palavra com você, meu amigo, não tem o que te derruba. Mas não tem. O coisa ruim pode até te atentar, mas não vai conseguir. Você fica revestido de amor, como se fosse uma redoma de vidro, sabe? Que te protege. É assim. São as asas do Senhor que ficam te protegendo, né? Santíssimo. Maravilha. Vamos seguir na fé? Vamos? Você aí, eu aqui, não importa qual seja a sua religião, se você é espírita, católico, se é evangélico, se é protestante, se é... Não importa. Nosso Deus é o mesmo, né? Nosso Jesus Cristo. Somos todos cristãos. Vamos nos unir nessa fé maravilhosa e salvar vidas. Isso que importa, né? Isso aí. Olha, muito obrigado ao Vitor Pasqualati aqui junto com a gente. Vitor, um beijo para as crianças aí, viu? Antigamente a gente se encontrava sempre, agora que esse período de pandemia já não se encontra, né? Dá uma saudade. De vez em quando eu vejo as tuas meninas aqui passeando aqui pelo nosso canal. Muito obrigada, viu? Um abraço grande para toda a família. Boa tarde, excelente programa de notícias locais para a população ficar por dentro do que acontece. Obrigada mais uma vez, Vitor Pasqualati, aqui junto com a gente. Né? Ele que é o professor de futebol da molecada. A molecada tá doida para voltar a jogar futebol. Nossa Senhora! O Daniel Bento aqui com a gente, dizendo boa tarde, Flávia. Boa tarde para você também, Daniel. Daniel, eu coloquei seu nome aqui dentro, viu? Hoje eu estava escrevendo os papelzinhos e coloquei seu nome aqui dentro. Mas não deu, amigo, dessa vez. Mas vai dar da próxima, né? Certeza, continua participando, tá? A Salete aqui dizendo, mandando um beijo para Raquel Costa. Obrigada, Raquel. E obrigada, Salete, também. Beijo grande para vocês. Deixa eu passar mais uma outra informação aqui para a gente. Vou jogar os empregos, né? Isso aí mesmo. São as vagas de emprego das agências do trabalhador. Vamos lá.
Em Rolândia, oportunidades para consultor de vendas, cortador manual, enfestador, frentista, gesseiro. Em Cambé, há oportunidades para torneiro mecânico, estagiários, auxiliar de produção. Em Arapongas, empacotador, atendente de caixa, auxiliar mecânico e também atendente de loja. Tá aí as oportunidades de emprego das agências do trabalhador. Se você se interessa por uma dessas vagas, entre através do site e faça o seu agendamento. É importante lembrar que todos os estabelecimentos comerciais e todos os públicos também, você só consegue entrar se você tiver com uso de máscara, utilizando álcool em gel e tiver o distanciamento social de uma pessoa a outra, tá? Deixa eu passar mais uma outra informação. Gente, a funerária Bom Pastor Unipam tem sempre o plano ideal de assistência mútua para você. A gente vem falando há bastante tempo da funerária Bom Pastor porque a gente sabe que é um plano muito importante e um plano muito bom. É claro que ninguém quer ficar pensando que vai morrer amanhã ou depois, enfim, fazendo plano para morrer, não é verdade? Mas não é realmente isso que importa. O que importa é que quando você está na profunda dor da perda de um ente querido, você não quer ficar escolhendo que caixão que você vai usar, qual velório que vai ser feito. Não é verdade? Você pode deixar tudo por conta do pessoal do Unipam, que cuida para você com o respeito humano que a sua família merece. E fora essa parte, né, de funeral e tudo mais, você, ao estar com o Unipam Bom Pastor, você está também associado. Estando associado, você pode utilizar das vantagens e fazer as consultas com especialistas pagando apenas uma taxa. Você pode fazer consulta com oftalmologista, com neurologista, cardiologista, psiquiatra, ter atendimento psicológico, fazer fonoaudióloga, tudo com desconto, utilizando do cartão do Unipam. Então, corra e faça já o seu plano. Vai ter um que vai caber aí no seu orçamento, tenho certeza. Eles têm vários planos, você pode escolher qual plano que você quer, qual que se adapta melhor à sua família. Eles têm planos que, inclusive, contempla também a cremação, tá? Funerária Bom Pastor Unipam, o respeito humano que a sua família merece. Vamos trazendo nosso mercado agropecuário. O milho comum está cotado a R$ 48,63. A soja industrial, R$ 117,75. E o café, a R$ 506, arroba. A 60 quilos, perdão. O boi, R$ 236,77, arroba. O frango de corte, a R$ 4,96 o quilo. E o suíno em pé, tipo carne, a R$ 7,30 o quilo. Daqui a pouco você vai ver, futuramente, o coronavírus pode ser sazonal. Depósito Rolândia, há mais de 50 anos atendendo você em espaço amplo e confortável. Tudo para realizar seu sonho de reforma ou casa nova, do projeto ao acabamento. Confiança, honestidade e excelência em atendimento. Produtos de primeira qualidade. Condições de pagamentos especiais para aposentados e pensionistas. Depósito Rolândia, construindo com você. O que é felicidade para você? Eu, graças a Deus, sou muito feliz. Mas eu já passei por tantas coisas e percebi que a felicidade tá assim nas coisas mais simples da vida. Por exemplo, ó, tá com a família, os amigos, comer algo bem gostoso, um abraço, um sorriso, não é? A felicidade tá bem mais perto do que você pensa. Só depende de você. Venha ser um integrante do Clube Amigo da Fé. A Paróquia São José de Rolândia, há 25 anos, produz e veicula o programa Momento de Fé. Você pode participar desta missão de evangelizar. O Clube Amigo da Fé é formado por pessoas que assistem, divulgam e oferecem com alegria a sua colaboração mensal. Estas pessoas se sentem felizes por fazer parte desta comunidade que divulga a palavra de Deus.
é fácil fazer parte do Clube Amigo da Fé. Basta dizer sim, eu quero ajudar a difundir o Reino de Deus. Você pode fazer a sua colaboração de qualquer valor, diretamente na Secretaria da Paróquia São José, ou entrando em contato pelo telefone 3255-2293, ou ainda pelo WhatsApp 99660-0111. Seja você também um evangelizador. Venha você também para o melhor restaurante de Rolândia e região. Venha para o Dotê Restaurante Bar. Almoço com o melhor churrasco gaúcho e aos domingos, imperdível rodízio de carnes. Venha desfrutar do melhor da culinária gaúcha em Rolândia. Venha para o Dotê Restaurante Bar, antigo restaurante holandesas. Avenida Tiradentes, 848, no centro de Rolândia. Ou pelo Disque Entrega, 3051-4455 e 99970-7577. Domingo. Uma jornada incrível pelo coração gelado dos Alpes, onde os mistérios surgem. E nem sempre é o mais forte quem sobrevive. E no segundo episódio, a batalha de uma loba para salvar seus filhotes de grandes ameaças. Domingo, 5 da tarde, no Planeta Terra. Prontinho, já estamos de volta aqui no nosso Fatos e Notícias, agradecendo sempre a participação de todos os nossos telespectadores. A Solange Marcato aqui com a gente, dizendo boa tarde, Flávia, boa tarde para você também, Solange, um beijo grande, viu? Um ótimo dia. A Maria Célia também, dizendo na paróquia Nossa Senhora de Fátima, que é São Pedro e Nossa Senhora de Fátima, temos um Frei Rodrigo Vieira, que é psicólogo, procure pela secretaria. Maria Célia, o Frei Rodrigo é uma bênção. Ele é uma bênção, com certeza, né? É na paróquia São Pedro e Nossa Senhora de Fátima, do Novo Horizonte. E nós já gravamos, inclusive, uma matéria com ele, justamente sobre esse tema, sobre o suicídio, sobre o Setembro Amarelo. Como vocês podem acompanhar, todos os dias nós temos uma entrevista especial sobre esse tema. Até aí, final do mês, nós vamos continuar abordando esse tema incansavelmente. E uma das entrevistas que já está até gravada é com o Frei Rodrigo, que ele é uma sumidade mesmo, né? É, a confissão dele não é nem confissão, né? É mais do que uma confissão, né? Uma maravilha. Realmente muito especial. É, deixa eu já trazer alguns recadinhos aqui. É, infelizmente, nós acabamos de receber uma informação de que uma criança de apenas 3 anos de idade acabou morrendo carbonizada em uma casa na área rural de Jataizinho. Isso aconteceu agora, há poucos instantes, né? É uma área rural próximo à Ilha do Baiano, né? As informações dão conta de que ela tenha falecido em decorrência deste incêndio. O IML perito de criminalística estão se deslocando ao local, que estará lá na estrada Água Branca, né? Provavelmente no período da tarde, na segunda edição, no Diário 27, nós teremos aí mais informações a respeito deste acidente terrível, né? Que acabou vitimando mais uma criancinha. Que triste. Muito. Vamos lá, deixa eu trazer aqui os recadinhos de hoje, deixa eu puxar aqui um pouquinho só para cima para a gente ver se ficou alguma coisa de ontem. Ontem nós terminamos o programa correndo, né? Ah, ficou sim, ficou uma mensagem aqui e eu vou compartilhar com você, nosso telespectador. Vamos lá. Oi, Flávia. Oi. Tudo bem? Tudo. Aqui é Elizabeth Martins. Tudo bem, Elizabeth? Eu quero desejar os parabéns para os caminhoneiros. Foi ontem, dia dos caminhoneiros, isso mesmo. O dia inteiro. Isso. E para o meu irmão também, que ele trabalha de caminhão. Ele tenha muita força, muita garra, né? De óleo, né? Mas é sim, caminhão, né? Sim. E para todos meus colegas caminhoneiros, tá bom? Obrigada, Elizabeth. Tchau. Um beijo grande para você. Beijo grande para você também, tá? É, deixa eu falar. Gente, a Cir também passou um recadinho aqui para mim e eu gostaria de compartilhar. Eles fizeram uma live, né? A Cir, no último sábado agora, eles fizeram uma live. E eles organizaram, a Associação Comercial e Empresarial aqui de Rolândia, eles organizaram essa live solidária em prol das entidades assistenciais daqui da cidade que acolhem os idosos. O principal grupo de risco que é atingido pela Covid-19.
Foram 6 shows em sequência que foram transmitidos ao vivo pelo Facebook e YouTube da associação, que é o Acir Rolândia. Se você perdeu essa live, ainda está lá no YouTube da Acir. Você pode ir lá no canal da Acir, se inscrever e assistir, que vale muito a pena, tá? Também segue no ar os links para as doações aos lares de idosos que precisam de um apoio financeiro neste momento delicado e com o aumento dos seus custos e manutenção. Você pode ajudar com o que você quiser, todo esforço é sempre muito bem-vindo, tá? O site irá receber doações de até 30 de setembro. Portanto, estão aí os links, né, do Facebook, YouTube, da Acir, onde você pode também fazer as suas doações para o Caibar Schutel, né, e para o Lar Manaim. Além dessas duas instituições, também a Acir se propôs a colaborar com a divulgação das entidades que prestam assistência e precisam e necessitam de apoio também. O Hospital São Rafael, que precisa de cestas básicas em torno de 140 por mês. E mais informações com a Cirlei pelo telefone 3311-3060. E também o projeto Amigo Céu, Abrigo Céu, né, que é do pastor Satírio, onde você pode também ajudar através de uma vaquinha que está sendo realizada para a compra de uma Kombi, né, para utilizar aí na abordagem das pessoas que precisam de abrigo. Portanto, está aí todos os dados das entidades filantrópicas aqui da nossa cidade, que tem também a colaboração da nossa ACIR. Muito bom isso, né? Bom, deixa eu trazer aqui. Ah, vamos trazer a nossa previsão do tempo? Será que vem chuva por aí, gente? Olha, esse tempo de seca tá deixando a gente preocupado, né? Essa quinta-feira, a mínima foi de 17, máxima de 31 e não chove. Na sexta-feira, 17 de mínima, 29 de máxima, também não chove. Já nesse sábado, tem uma leve previsão de chuva, mínima de 16, máxima de 26 graus. Mas essa previsão de chuva, a gente nem é de tanta chuva, sabe? Às vezes dá até um desanimozinho, gente. Para sábado, olha, é pouca. Se chover, chove muito pouco. A previsão mais concreta que nós temos de chuva é de 55% na próxima terça-feira. Segunda-feira deve estar bem nublado o tempo. Tem uma possibilidade de chuva, mas muito pequena. E já na terça-feira, com mais de 50% de chance que a gente tem aí chuva, portanto, aqui na nossa cidade. Bom, né? Estamos precisando e precisando muito. Vamos continuar aqui com nossos recadinhos aqui. Atenção, gente, coronavírus não acabou ainda, tá? A pandemia continua e precisa continuar tendo todos os cuidados, beleza? Oi, Flávia, tudo bem? Preciso muito de uma cama de casal. Não tenho condições de comprar. Se alguém tiver para doar, ficarei muito grata. O meu WhatsApp é 98476-9935. É com a Mônica. 98476-9935. Quem tiver uma cama de casal para doação. Olá, Flávia. Não é a primeira vez nem a segunda que encontro escorpião em minha casa. Tenho cachorro e vizinhos com filhos pequenos. E essa situação fica extremamente difícil com a presença dos escorpiões. Quem tem criança, que tem animais de estimação, realmente ficam bastante preocupados, né? Porque os escorpiões, eles podem... O veneno deles para um adulto talvez não seja suficiente para matar. Mas numa criança ou num animalzinho de pequeno porte, a gente sabe que pode ser fatal, né? Então, o que precisa? Precisa ser limpo os terrenos. A prefeitura, ela pode ir fazer a limpeza dos terrenos e cobrar no IPTU. Ou fazer a notificação ao proprietário para que faça a limpeza. Se a gente tiver os terrenos vazios, limpos na nossa cidade, nós não teremos aí a presença dos escorpiões, né? Olá, Flávia, boa tarde. Por favor, não quero me identificar, mas tenho que fazer uma reclamação. Fui no posto do Parigô, que é o meu posto de referência, pois não estou bem de saúde. Chega lá, eles falam que tem que ir para o PA para pegar uma carta e levar para tentar consultar. Ou tem que consultar lá mesmo no PA. E agora, Flávio, o que, que eu faço? Preciso de médico e fica nessa enrolação. Tinha um médico lá no posto, mas ele só atende quem já é paciente. E agora, quem não é paciente precisa de médico. Estou indignada com essa cidade. Está cada vez pior as coisas por aqui. Gente, se tem um médico lá, a pessoa chega no posto, tá ruim de saúde, vai negar atendimento? Ah, mas tem que ir no PA? Então tem posto de saúde pra quê? A gente vem batendo nessa tecla aí há tanto tempo, tantos anos. Quando começou a pandemia, a prefeitura teve a
cara de pau de deixar 2 meses os postos de saúde fechados, sem atendimento para a comunidade, dando desculpa que era por causa da Covid. Naquela época tinha 1, 2 casos, 3 casos. Agora tem 10, 15 por dia, os postos estão abertos. Tudo bem que não tem atendimento, mas está aberto. Então quer dizer que a desculpa que foi dada lá atrás seria assim, não tão verdadeira? Né? Enfim. O que falar, o que pensar. O supermercado é o supermercado Locatelli, gente, onde você faz as suas compras sempre com muita, muita economia, né, e muita segurança também. Você tem um estacionamento amplo, onde tem segurança, você não vai ter a surpresa de ter o seu carro roubado, furtado, né, e sempre tem, todos os setores da loja tem descontos, tem as grandes promoções, e você pode aproveitar também o setor de rouparia do Locatelli, que é especial, tem calçados, tem lingerie para as mulheres, tem roupa de cama, tem enxoval, né, para casa, tem sapatos, chinelos, é bem bacana mesmo. E tem roupas para a ginástica também, academia, tá? Dá um pulinho por lá que eu tenho certeza que você vai gostar muito. Supermercado Locatelli, nesse você pode confiar com certeza. Boa tarde, Flávia, tudo bem? Aqui é a Aline. Flávia, estou precisando de ajuda. Estou precisando de leite, bolacha, cesta básica. Meus filhos ficam pedindo frutas, iogurtes e as coisas e eu não tenho condições. Já fui várias empresas, ninguém chamou. Estou precisando muito de trabalho, de emprego e também doações. É a Aline, gente. Quem puder ajudá-la, o telefone é 99600-3970. 99600-3970. Tá aí, Aline. Tomara que você consiga mesmo doação, porque ainda mais quando envolve criança, né? Chega a doer no coração da gente. Boa tarde, Flávia. Hoje é meu aniversário. Gostaria muito de ganhar um bolo. Se alguém puder me presentear, eu moro na vila. É a Leda. O telefone lá da Leda é o 98855-1167. 98855-1167. E a Jussara também deixou um recadinho, vamos lá? Boa tarde, Flávia. Boa tarde. Flávia, tem gente aí, velho, esses pré-candidatos aí, esses candidatos aí, estão prometendo passarela aqui no São Fernando, aqui perto da igreja da Nossa Senhora da Ressurreição. Mas falar até papagaio fala. Não fizeram nem o que tinha que fazer, vão fazer passarela. Já pensou? Outro dinheiro que vão gastar, não, né? Aí a pergunta é... Aquela porcaria daquela trincheira lá que deu o que deu. Começaram o serviço aí, não terminaram. Agora vão querer, falando pra turma, prometendo pro povo aí que vai fazer uma passarela aqui, aqui perto da igreja Nossa Senhora da Ressurreição? Olha... Esse povo tem que tomar vergonha na cara, Flávio. Pra que fazer isso com a população? A população já tá com o saco cheio de tanta mentira. É muita complicado, mentira. Complicado, amiga. Complicado. Obrigada, Flávia. Obrigada a você. Ô, Jussari, o pior de tudo é que é assim, ó. Já foi falado em passarela aqui em Rolândia. Só que acontece que você acha que a pessoa vai subir lá na passarela, dar toda aquela volta que dá, passar por cima pra passar na passarela? A gente vê em Londrina os acidentes que acontecem. Ali próximo da Coca-Cola tem passarela. E as pessoas passam por baixo, correndo risco de vida. Acaba sendo até pior, né? Com mais risco ainda. Enfim, acho que podia comer juízo esses candidatos, né? Em vez de comer comida, podia comer juízo. Para não falar tanta porcaria, para não falar outra coisa. Vamos voltar a falar um pouquinho de Covid-19? Vamos falar um pouquinho de coronavírus? Gente, está todo mundo ansioso para que tenha a vacina, para que tenha a cura. Mas alguns estudiosos dizem que essa pandemia pode vir a ser sazonal, ou seja, de época em época ela retorna. Vamos saber um pouco mais sobre isso. Um artigo publicado em um periódico científico americano apontou que no futuro a Covid-19 pode se tornar uma doença respiratória sazonal, possivelmente trazendo mais problemas no inverno. Mas isso apenas depois que a imunidade coletiva para a nova doença seja atingida por vias naturais ou por meio de uma vacina. O estudo foi feito através de uma revisão de estudos anteriores sobre diversos tipos de vírus e sua sazonalidade.
Para os especialistas, a Covid-19 veio para ficar e continuará a causar surtos ao longo do tempo. Isso até que a imunidade coletiva seja adquirida. Por isso, a população terá que aprender a conviver com a doença. Os cuidados, como o uso de máscara, higienização, distanciamento físico, terão que ser incluídos na rotina. Segundo os pesquisadores, o coronavírus continua se tratando de um vírus novo e, apesar de rápido e crescente volume de evidências científicas, ainda há muitas coisas desconhecidas. Segundo os especialistas, ainda há dúvida se as previsões estudadas sobre o vírus serão confirmadas no futuro. Mas, segundo eles, é possível que o coronavírus, no futuro, seja uma doença sazonal como outros vírus. A sazonalidade dos vírus respiratórios é mais evidente em regiões de climas temperados. Enquanto em regiões tropicais, como no Brasil, vírus como influenza podem afetar de forma mais diluída ao longo do ano. Para a SARS-CoV-2, a etapa da sazonalidade ainda não chegou, pois as populações que ele encontrou pela frente eram desprotegidas imunologicamente. Uma evidência disso é a sua taxa de reprodução maior do que outros vírus, como a gripe. Segundo o artigo, ainda que regiões tropicais estejam sofrendo fortemente com a Covid-19, há evidências de que a transmissão foi mais agressiva no inverno de regiões temperadas, o que indica que o frio e o clima seco podem favorecer a infecção. Gente, não é fácil não. A Covid não é brinquedo, não. Vocês viram que os pacientes ficam todos de bruço por causa da asfixia pulmonar. Boa tarde, Flávia. Tudo bem? Bem. Aqui é a Gislaine. Só quero falar que eu tenho tanto orgulho dos políticos daqui de Rolândia que eu moro aqui há 5 anos e até hoje eu não tive coragem de transferir o meu título de eleitor para poder ser uma eleitora daqui. Beijo, fica com Deus. Beijo, beijo, Gê. Isso é triste de ouvir, né? Isso é muito triste, porque a gente ama tanto a cidade, né? Você ama tanto Rolândia, você ama tanto, a gente ama tanto a cidade que a gente quer o quê? Quer acolher, quer que todo mundo esteja aqui, quer que todo mundo venha pra cá, quer que todo mundo vote aqui. É o desejo que a gente tem. Mas os políticos fazem tantas poucas e boas que acabam expulsando o povo, né? Que mundo, né? Boa tarde, Flávia. Então, cadê o dinheiro para fazer o teste do Covid? Onde é que será que o prefeito investiu? Pois é, vamos esperar, né, Rafaela? Quem sabe a gente consegue ter essa resposta, né? E eu queria falar bem rapidamente aqui da Molly. Gente, a Molly, ela sumiu hoje por volta das 9h30 da manhã. A família dela mora no Cassato Maru e o telefone de contato é com a Andrea, tá? Se alguém tiver informações sobre a Molly, ela sumiu hoje de manhã, ela tem quase 10 anos, ela é muito dócil. E ela está com a unha para cima das patas traseiras, que é enrolada, né? Uma das características. A família está desesperada, gente, ela sumiu ontem, dia 16, eu falei hoje de manhã não, mas ela sumiu ontem de manhã. Tá? A família já andou pela cidade inteira à procura dela. Então, quem viu, quem acolheu, telefone é 996727763 ou esse que está aí no vídeo, que é o 98499827, é o da TV. Tá? Esse telefone aí, 9827, é o da TV. E o telefone lá da família é o 996727767, falar com a Andrea, tá? Aí, portanto, a gente espera que encontre a Molly, tá? Paz, luz no seu caminho, sempre muito amor no seu coração. Muito obrigado pela companhia. No Diário 27 nós estaremos trazendo mais informações e também sobre o velório e sepultamento do Danilson, que estará acontecendo agora no período da tarde. Até lá. Semana que vem eu recebo aqui o autor de músicas que todo mundo canta e dança há décadas, Roberto Frejá. Próxima terça, 10h15 da noite. Os agentes da Polícia Rodoviária Federal, Marcondes e Oliveira,
iniciam um patrulhamento para assegurar a fluidez do trânsito e a segurança na Dutra. Você liberou o caminhão? Não. Então o caminhão indo embora, lá. Vai atrás do caminhão. Você lembra esse negócio aí? No quilômetro 212, em São Paulo, doutora Jéssica chega ao local de um grave capotamento. Machucou alguém? Tá tudo bem? O papel do médico nessa hora, mesmo que não haja vítimas no local, é dar um suporte emocional também. A gente tá lá também pra isso. Ciência pra ordem, sem vocação pra ser líder, sem opção de retorno, sempre a serviço da rima. No estúdio comigo, entre aspas, claro, tão longe, tão perto, um rapper que veio do sul, Zuzilla, que lançou em 2019 o Zulu Volume 1 e é nosso ilustre convidado. Perdi o que eu tinha e guardo o que sobrou no castelo que construí dentro dela, caminhante do céu vermelho. Cultura Livre, sábado, 6 da tarde, aqui na TV Cultura e no nosso canal do YouTube.